Estamos visitando mais uma vez as obras da trincheira ferroviária de Rolândia. A seguir as imagens. Nesta terça-feira, o pessoal da empreiteira estão concretando mais uma etapa aqui do muro de arrimo, do grande muro de arrimo. Olhem só. Haja concreto, são milhares e milhares de metros cúbicos de concreto, do começo da obra até agora. E aqui mais para cima, a empreiteira está abrindo uma grande valeta. Não sabemos a finalidade dessa valeta, mas o mestre de obra está lá na frente, eu vou lá perguntar. O mestre de obras, que é aquele rapaz ali, disse que essa valeta é para começar a base de um outro muro de concreto que vai separar o público aqui dessa área da rede ferroviária, da Rumo. Nesse tipo de trincheira, não é permitido a presença de pedestres andando aqui em volta. Então, esses muros de concreto, depois com uma tela, é para evitar que as pessoas transitem dentro dessa área aqui, como eu estou fazendo agora. Depois que a trincheira estiver pronta, pessoas estranhas à empresa Rumo não poderão transitar por aqui. Estamos encerrando por aqui esse vídeo. Espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, deem um like, compartilhem, inscrevam-se no canal. Estamos sempre em busca de novas matérias interessantes para vocês. Um abraço.